Celeto, vamos portanto a 46. Vai arriscar de longe, chute de longa distância do Weber. Golaço do Cruzeiro, Weber, número 8, aos 44 minutos. Pode tomar água à vontade, que o seu gol foi bonito demais, Weber. Com o pé direito, de longa distância, por todos os ângulos, para você curtir de novo. Weber, número 8, gol bonito do Cruzeiro. 1, 2, 3, Cruzeiro. Weber comemorando, e muito, 0 para a equipe do São José. Tocou dentro da área, atenção, Maranhão recebeu de costas para o gol. Bola tocada, a batida de fora, atenção, que golaço! Gol! Que golaço do Cruzeiro! Weber, ele pegou de fora da área, deu uma bomba com o pé direito, deu no travessão, deu embaixo no gramado do estádio ao São Duarte de Carvalho e foi parar na rede do goleiro Juan. Gil. Weber. Tá chegando aí o Weber. De pé esquerdo, bateu! Com o time do Cruzeiro, desce por ali o Weber. Weber vai se livrando da marcação, se livrou da marcação de três jogadores, foi pro chão, é falta pela equipe do Cruzeiro com o Gabriel. Gabriel faz domínio, já passou pelo primeiro, toca de lado ali com o Weber. O Weber é habilidoso, já passou pelo primeiro, insistiu na jogada, tocou, golaço!